Depoimento de uma aluna do curso de tecnologias. Eu sou professora Shirley, sou professora de matemática já há 25 anos. Eu trabalho na escola municipal, professora Elzinha Lizardo Nunes. E comecei a fazer o curso porque eu gostaria de aprender um pouco mais. Mesmo com tantos anos de trabalho, a gente tem sempre que aprender. E foi o curso que mais eu aprendi e que mais eu gostei. Porque toda a teoria a gente realizava a prática. E foram muitas atividades, muitas tarefas, e para aprender tinha que pesquisar, tinha que trabalhar. A Reila passava sites que eu não conhecia, que eu comecei a aprender e a gostar, o portal do professor, entre outros. E ali eu comecei a ver muitas atividades, planos de aula que eu fui realizando com os alunos, acrescentando e trabalhando com os alunos aqui na escola. E cada dia fui melhorando as atividades que ela passava. Eu pesquisava, aprendi a fazer slide, não sabia trabalhar com PowerPoint. Hoje eu faço bem rapidinho com as atividades dos alunos aqui na escola. Trabalho com slideshares, tem meu blog. Meus alunos estudaram atividades preparadas de matemática pelo meu blog. Fiz um campeonato calculando aqui na escola. As atividades foram postadas no blog. Eles vinham na escola, participavam com muita vontade, motivados e sempre procurando saber mais. E a cada dia eu fui preparando mais atividades. Foi um curso assim que motivou muito, mobilizou a escola. Foi muito bom, maravilhoso.